Olá pessoal, hoje eu vou fazer aqui um teste aqui. Eu comprei essa plaquinha de Bluetooth. Eu vou tentar instalar ela nesse rádio aqui, ó. Ele é original do carro, só que ele não tem pendrive e não tem Bluetooth. Ele tem um auxiliar que vem aqui embaixo, um botãozinho auxiliar. E eu vou estar tentando fazer essa ligação dessa plaquinha dentro do rádio e ligar a saída no auxiliar para funcionar o Bluetooth. Aí eu vou estar desmontando aqui, vamos tentar fazer o teste aqui. Vou mostrar para vocês se vai funcionar ou não. Aqui eu desmontei o rádio. Eu não mostrei desmontando porque na verdade a intenção aqui é mostrar a instalação da plaquinha de Bluetooth, né? Aqui no rádio eu vou achar aqui ele vai funcionar com de 3.3 até 5 volts. Aí eu tenho que achar aqui no ponto da placa do rádio aqui onde tem 5 volts. Aqui, ó, esse aqui eu sei que ele é um regulador de tensão, ó. Então na saída dele aqui provavelmente vai ter 5 volts. Eu vou testar aqui, colocar o ponto do multímetro, ó. Aterramento também falso aqui. Deixa eu achar um aterramento bom aqui para poder testar ele. Aterrei na lata aqui. 3.3. Então nesse ponto aqui ele vai funcionar legal. Como está dando mau contato no terra ali, mas é 3.3, está dando aqui nesse ponto aqui. Aí vou estar soldando ele aqui e a outra parte no terra. Eu já fiz a solda aqui do fio vermelho, alimentação 3.3 volts. O negativo, eu liguei aqui lá no negativo do regulador de tensão. Aqui, ó, esses 3 fios aqui, ó. O marrom é o negativo do auxiliar, o amarelo é áudio direito e o verde áudio esquerdo. Embaixo da placa ele marca certinho essa pinagem aí. Isso que eu soldei aqui, ó. Como tive que desmontar tudo para poder soldar. Não vai dar para ver direito aqui, mas aqui vai estar aqui áudio marrom negativo, amarelo áudio direito e verde áudio esquerdo. A plaquinha tá acesa aqui, tá funcionando. Já liguei o Bluetooth do celular que ela apareceu aqui no celular para conectar. Agora eu vou estar montando o rádio e vou mostrar funcionando, tá? Ó, aqui já montei tudo, né? A plaquinha vai ficar aqui nesse cantinho aqui. Aí eu vou isolar aqui para ela não encostar em nada. Depois só montar o rádio. Ó pessoal, aqui tá pronto. Eu vou mostrar aqui o funcionamento. Vou ligar aqui o rádio. Lembrando que para funcionar esse Bluetooth ele tem que ter, o seu rádio tem que ter uma função auxiliar, tá? FM aqui. Eu vou no auxiliar. Aí vou vir aqui no celular. Ativar o Bluetooth, né? Vou procurar aqui o Bluetooth da plaquinha. Eu dei uma pausa aqui até aparecer aqui o Bluetooth. Apareceu aqui, ó, VHM 314. Vou parear. Ok. Vou voltar aqui. Concluído. Eu vim aqui no YouTube, coloquei a música aqui sem direitos autorais aqui para poder tocar. Que tá tocando já no som do carro, ó.
Belezinha? Vou desligar aqui agora. Esse é o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa o seu like aí e se inscreve no canal para estar ajudando a gente, beleza?